gente encontrou uma loja nova de linha, tecido também. Olha aí, lacinhos. Vou comprar pra decorar os mimos da Bela. Comprei essa cor aqui, esse rosa aqui. Tudo lindo. Isso aqui tu já tinha salvo, né? Isso aqui, ó. Eu tô tirando a foto. Tem vergonha, Lady? Vamos comer bolo? De latte? Qual foi o presente que eu trouxe pra ti? Nossa. Que foi, amor, que trouxe a Bela? Minha. Ah, eu comprei a coisa pra decorar os mimos da tua festa. Ah. Lacinho. E a outra. Morango. É manhado. Que delícia. Senta que eu vou partir o bolo. Eu vou do latte. Bolo latte. Não, tio. Que coisa. Vai deitar, eu vou tomar. Tá fazendo, finalizando os botões, porque essa encomenda foi essa semana e a gente não queria dar duas viagens no centro por causa da gasolina, né? Então é melhor. Tá faltando umas coisinhas, aí a gente veio comprar e já faz a retirada, a entrega. Vou botar aqui os pontos de ó. Então eu boto no soco, né? Serve nem as bolinhas já. Belinha fez, eu fiz também. Fica assim, tá? Vai montar a caixa. Eu tô terminando aqui. Falta um pouquinho ainda. Tá fazendo dentro do carro porque pra dar mais tempo. Já tá aqui perto do local de entregar as encomendas. As taças já estão ali na caixa e já tá começando a embalar a caixa. Apareci pra finalizar esse vlog. Hoje é domingo. Hoje é domingo, olha só o que acabei de terminar. Sem porta-moeda box. É pra amanhã, entregar amanhã nos Correios. Eu terminei agorinha, né? Essa semana foi bem corrida. Eu comecei esse vlog. Pensa que eu sei quando foi? Não sei. Mas você já viu aí, né? Como é que começou. Não sei se eu conversei, se eu gravei... Se eu gravei o som durante o vídeo. Eu sei que uma parte, né, que ficou bem marcante na minha memória foi quando a gente precisou finalizar uma encomenda dentro do carro. Como é que foi isso? Eu não sei se eu coloquei só louvor na hora, mas vou conversar aqui um pouquinho sobre isso. É, a gente pegou uma encomenda que eram taças e os chaveiros, né, que é um espelho, os buttons, né, que é um espelho e tem aqueles cabelinhos e tudo. E quando a gente foi olhar, nós não tínhamos as argolas, né, que é uma parte importante, é isso aqui, ó. A argola é isso aqui, ó. Acabou todas as nossas, a gente tinha comprado 1000 argolas e acabou tudo, ou seja, fizemos 1000 produtos com essas argolas e acabou tudo. Aí tava muito em cima pra gente dar uma viagem no centro, comprar argola, finalizar esse pedido e de novo no centro pra deixar o pedido. Então o que que a gente pensou? Não, já que tá faltando argola, tá faltando outra pecinha também que junta, né, pra fazer o produto todo, a gente vai fazer o que a gente tem aqui em casa e quando a gente for pro centro no dia de entregar,
a gente finaliza dentro do carro. Então, a gente precisou para poder economizar dinheiro de gasolina, né? Porque a gasolina tá muito alta. Todo mundo sabe que a gasolina aumentou muito, né? E não dava para ir de trem nem de ônibus, porque o local que a gente deixa a mercadoria, né? Que é por... É uma pessoa que vem no ônibus, né? Que leva... Sempre eu esqueço o nome. É por... É uma viagem que a pessoa leva o produto. Excursão, é por excursão. O local da excursão dessa cliente não passa nem ônibus que a gente possa pegar aqui na nossa cidade, nosso bairro, nem passa trem. Então, a gente realmente tinha que ir de carro. Então, é por isso que a gente ficou dentro do carro trabalhando para poder finalizar o pedido e já entregar lá no local. A gente parou o carro bem pertinho do local para já entregar e a cliente ficar feliz e a gente ficar feliz também. Então é isso, naquele mesmo dia eu fui toda descabelada lá no Shopping Jockey, né? Eu tô trabalhando com a Narcisa Enxovais, fui contratada por eles pra ser influencer digital. Então tô sempre aí divulgando nos meus stories lá no meu Instagram. Se você não segue o meu Instagram, vai lá seguir. Além dos trabalhos aqui, né, também tô lá na Narciso. Então no mesmo dia, na mesma tarde, no mesmo dia, eu fui dessa encomenda pra uma loja, toda descabelada, desse jeito que eu sou mesmo, né? Por onde puder... A gente se arruma quando não pode, vai do jeito que tá mesmo, pode até estar cheirosinha, né? Passa um desodorantezinho, um rolon, tanto cheirosinha, os cabelos a gente vai ajeitando, né? Então é isso, amiga. Espero que você tenha gostado de participar desse dia com a gente. Eu gravei lá na loja Narciso, né? Vai estar no próximo vlog. Eu vim aqui finalizar mesmo pra conversar um pouquinho com você. O mês tá aí já espocando, né? Já é dezembro. O ano tá acabando. Semana que vem, né? A partir de amanhã, já é a semana do aniversário da Belinha. Belinha faz 10 anos. E a gente vai comemorar, vai ter uma festinha. Então, vai ter vídeo aqui no canal. Preparativos da festa da Bela. Então, fica por aqui. Deixa o teu joinha nesse vídeo. Se inscreve no canal pra fazer parte da família. E a gente se vê nos próximos vlogs. Que Deus te abençoe. Abençoe tua casa. A paz do Senhor. Tchau! Gratidão gera milagres. Cuida, amiga!